in his life, Porque o seu filho querido, because his beloved son, aquele que tinha a sua roupa colorida, he who had a colored clothing, por inveja dos seus próprios irmãos, and by the envy of his brothers, ele foi violentamente tirado do seu pai. he was violently taken from his father. E para justificar ao pai And to justify this to the father, a ausência do seu irmão José, the absence of his son Joseph, os seus outros irmãos mataram um animal, his other brothers killed an animal, sujaram a roupa and de José com aquele sangue they spread that blood over Joseph's clothing, e basicamente disseram ao pai: um animal veio e o matou. and basically told the father that an animal had killed him. Jacó ficou devastado And Jacob was devastated quando ele viu a roupa do seu filho manchada de sangue. when he saw his son's clothing stained in blood. Com aquela roupa manchada de sangue morria também a sua esperança de ver o seu filho vivo. And along with that clothing stained in blood, his hope was dying of seeing his son alive. E foi necessário, foram necessários entre 22 e 23 anos And there were around 22 to 23 years that were necessary para que aquele pai pudesse ver de novo o rosto do seu filho. for that father to see his son's face once again. Para Jacó, o seu filho José estava morto. For Jacob, his son Joseph was dead. E o elemento da morte da sua esperança era uma túnica manchada de sangue. And what caused the death of his hope was this tunic stained in blood. Quando ele pega aquela túnica, é a túnica do meu filho. When he got that tunic that was of his son, Quando ele vê aquele sangue, ele se deixa levar e é enganado e pensa: é o sangue do meu filho. when he sees the blood on his tunic, he believes it is his son's blood. E na sua mente, And in his mind, na sua forma de pensar, his way of thinking, ele dizia: eu nunca mais verei esse meu filho porque ele está morto. said, I will never once again see my son because he is dead. Uma túnica manchada de sangue matou a esperança de um pai ver o seu filho vivo. A tunic stained in blood killed the hope of a father to see his son once again alive. Eu não sei o que você espera para o seu futuro. I don't know what you hope for your future. Não sei quais são os seus sonhos. I don't know what your dreams are. Mas eu quero fazer a você uma pergunta. But I would like to ask you a question. O que é que matou a sua esperança? What has killed your hope? Dentro daquilo que você esperou um dia. Within that, what you hoped for one day. Dentro daquilo que você sonhou um dia. Within what you dreamt for one day. O que é que matou aquilo que você esperava que acontecesse no futuro para você? What killed that which you hoped for in the future for you? Nós temos de injetar esperança nas nossas vidas, porque sem a esperança fica difícil viver. We need to produce this hope in our lives because Pode without acreditar no hope, que eu estou dizendo. we cannot go on living. Sem esperança fica difícil conduzir a vida. Without hope, we cannot conduct our O lives. que foi que matou a sua esperança? What killed your hope? Quantos perguntam em determinados ou isolados casos: há esperança para mim nisso? How many people ask themselves, is there hope for me in this case? Quantas pessoas perguntam a respeito do seu matrimônio, que às vezes eu não sei exatamente o que foi, mas alguma coisa matou a esperança de que o seu matrimônio continuasse de pé. Há esperança para mim nisso? How many people question themselves if there is hope for their matrimony? Eu vi uma senhora falando um certo dia I saw a woman saying one day que o filho dela, que estava nas drogas, estava nas ruas. that her son, who was addicted to drugs, was living in the streets. Ela não tinha esperança que ele voltasse para casa vivo. She didn't have hope for him to return home alive. O que foi que a fez perder a esperança? What made her lose her hope? A droga. Quando a droga entrou na vida do filho dela, The drugs, when they entered her son's life, ela perdeu a esperança. she lost all hope. Algumas pessoas perdem a esperança por causa de uma enfermidade. Some people lose their hope because of some type of sickness. Às vezes são diagnosticadas com enfermidades Sometimes they are diagnosed with some type of sickness que para o homem não tem cura. that for men there are no cures. Há esperança para você
causa da sua enfermidade? Are there hope for you because of your sicknesses? Quantas pessoas perdem a esperança de ter uma família abençoada? How many people lose hope of having a blessed family? Porque um dia veio a desavença. Because one day there were struggles. Claro, aconteceram coisas que não eram boas para a família. Of course, things happened that weren't good for the family. Mas há esperança para o seu lar? But is there hope for your family and your home? Essas coisas que eu estou dizendo And these things that I'm saying são a túnica manchada de sangue de José. are the tunic stained in blood of Joseph. Porque roubaram de você o futuro. Because they stole from you your future. Roubaram de você os seus They sonhos. stole from you your dreams. A esperança se foi. And hope has gone Por out. isso que eu escolhi hoje esse capítulo. And this is why I chose this passage today. Se você tem esperança em Deus, você não será envergonhado. If you put your hope in God, you will not be put to shame. Se você volta para Deus ou vem para Deus, Ele é a fonte das águas vivas e Ele vai sarar você. If you come to God, He is the source of all streams and He will cure you. Quando você tem Deus, você pode dizer: sara-me, Senhor, e o Senhor vem e sara. When you have God, you can call to Him to be cured and He will cure you. Você pode dizer: salva-me, Senhor, e você será salvo. You can say, save me, dear Lord, and you will be saved. Porque o Senhor é a sua esperança. Because the Lord is your hope. E certamente o Senhor And certainly the Lord será glorificado will be glorified. em tudo quanto Ele vier a fazer na sua vida. Everything He comes to do in your life. Se você confia no Senhor, If you trust the Lord, se a sua esperança é o Senhor, if your hope is in the Lord, hoje vai deixando Deus injetar na sua vida mais esperança. allow God to put even more A hope in your túnica heart. está manchada de sangue. Tunic is stained in blood. Mas deixa eu dizer a você, Let me tell you today, José não está morto. Joseph is not dead. A situação difícil aconteceu. The situation is hard and has happened. Mas se você tem esperança em But Deus, if you have hope in the Lord, o seu futuro não está morto. future is not dead. Os seus sonhos não estão mortos. Dreams are not dead. O nosso Deus é a nossa esperança. God is our hope. Tenha esperança em Deus, tenha esperança no Senhor. Have hope in God and in Tenha the Lord. esperança no Senhor. Have hope in the Lord. Se nós temos Deus, And if we have God, se nós não deixamos we Deus, don't leave God, nós jamais seremos envergonhados. we will never be put to shame. Nós jamais seremos vencidos. We will never be Os defeated. nossos sonhos jamais morrerão Our dreams will never go dead. se nós continuarmos com Deus. If we continue with the Lord, Com toda certeza o Senhor agirá em nosso favor. certainly the Lord will speak in our matters. Com toda certeza os nossos sonhos serão cumpridos. Certainly our dreams will come true. Um belo dia, meus irmãos, And one certain day, dear brothers, depois de muita fome na face da terra, after much hunger on earth, a Bíblia Sagrada fala que depois de toda uma história, the Bible tells us that after a whole story, e os irmãos de José que mancharam a roupa dele com sangue mentiram para o pai, after his brothers lying to his father about his death, foram procurar comida. and they went to search for food. Quem é que comandava o estoque de comida no planeta? And who commanded the stock of food on the planet? José. It was Joseph. Havia sangue na túnica, There was blood on his tunic. havia sangue na mão dos seus There irmãos, was blood on the hands of his brothers. havia morte dos sonhos do futuro e da esperança do seu pai. There was the death and hope of a future for his father. Mas havia um Deus vivo que estava trabalhando em toda a situação. But there was a God who was alive, working in the entire situation. Havia um Deus vivo que tinha tudo debaixo do seu controle. There was a God who had everything under his control. Eu acredito que depois de 22, 23 I anos, believe that 22 or 23 years later, que Jacó não via o seu filho José, where Jacob had never again seen his son, que os irmãos de José também não o viam. the brothers of Joseph had also not seen him. Eu penso que até os irmãos de José pensavam: I believe that even Joseph's brother thought, eu acho que ele morreu mesmo. I truly believe that he had died.
Alguns deles sofriam de problemas profundos na consciência. Some of them had profound troubles in their own consciousness. Eles achavam que coisas ruins aconteciam porque eles haviam produzido aquele mal contra o próprio irmão. They believed that bad things had happened because they had produced that evil against their brother. Mas os irmãos foram buscar comida. But they went to seek for food. De repente José olha, vê, esses são meus irmãos. All of a sudden Joseph looks and sees that these are his brothers. Havia sangue na túnica, mas havia vida. There was blood in the tunic, but there was life. José não estava morto. Joseph was not dead. E José foi mexendo os pauzinhos aqui, os pauzinhos ali, And Joseph started to work his ways até que ele se revelou aos seus irmãos dizendo: until he revealed himself to his brothers, saying, eu sou o vosso irmão que vocês pretenderam fazer meu pai acreditar que eu estava morto. I am the brother who you pretended to my father who was dead, Mas eu estou vivo. but I am alive. Eu perdoo vocês. And I forgive you all. O que aconteceu fez parte de um projeto de Deus. What happened was part of God's project. Vão lá, busquem meu pai, busquem as famílias, busquem todo mundo, porque aqui tem comida que não acaba Go and mais. seek my father and my entire family because we have plenty of food. E agora, meus irmãos, porque José era um homem que tinha o poder de pronunciar essas palavras e perdoar da forma que perdoou, Now Joseph had the power to say these words and forgive the way he forgave. depois de ser acusado injustamente, After having been accused unjustly, depois de passar pela prisão, after going through prison, vamos falar a verdade. let us speak the truth. Se fôssemos nós íamos esganar os nossos irmãos. Many of us, if we were in Joseph's place, we would kill our brother. Meus irmãos, eu vou me vingar. We would seek revenge, Mas José não, but not Joseph. porque a esperança de José era o Deus Todo-Poderoso. Because the hope of Joseph was God the Almighty. E quem serve esse Deus Todo-Poderoso nunca fica envergonhado, Those who serve our Lord our God are never put to nunca shame. perde a esperança. They never leave their hope behind. Em pelo menos 3 ocasiões a Bíblia fala que o Espírito de Deus era sobre José. In at least 3 occasions, the Bible tells Ou us that the seja, Spirit of God was over Joseph. Deus era com José In other words, God was with Joseph, e José era com Deus. and Joseph was with God. O Senhor, esperança de Israel, era com José. If the God, the hope of Israel, was with Joseph, E os irmãos de José que mentiram, que trapacearam, esses deixaram o Senhor and if the brothers of Joseph left the Lord, e viviam sem esperança alguma. they lived without hope at all. Mas acontece que o servo de Deus José ali estava. But the servant of God, Joseph, was there. Os seus irmãos foram envergonhados e ao mesmo tempo foram His perdoados. brothers were put to shame, at the same time were forgiven. E José era um varão bendito porque confiava no Senhor e a esperança dele era no Senhor. And Joseph was blessed because his trust was in the Lord. E meus irmãos, aconteceu o quê? And what happened was, dear brother, Veio o calor, veio a seca, veio a fome, veio a sequidão, veio a fadiga, veio tudo. the drought and hunger came over the whole land. Mas onde estava o servo de Deus, a semente nascia, a semente crescia, o fruto crescia, o alimento era estocado. But where the servant of God was, the food was plenty and was stocked again. Porque ali estava um varão que confiava no Senhor e Deus tinha um projeto para executar através dele. Because his servant trusted the Lord and God had a project in his life. Confia no Senhor e tenha esperança, porque nós temos um Deus que trabalha por nós todo instante, todo segundo da nossa vida. Trust in God and put your hope in him because he is always working for his Se você tem esse Deus, If you have this God, talvez a medicina diga: é improvável que este viva. perhaps the medicine will say that you have little chances of life. E Deus pode estar falando: não, vai viver sim. And God can reassure you that you will truly live. Eu não sei o que é que matou a sua esperança, I don't know what it is that killed your hope, mas você já passou tempo demais sem esperança. but you have been too long without hope. Jacó demorou esse tempo todo que eu falei, vamos colocar 25 anos redondo, Jacob took around 25 years without hope, sem esperança nenhuma de ver o seu filho. without any hope of seeing his son. Mas um dia ele chegou, But one day he came. olhou para o seu filho, He looked at his son. seu filho olhou para ele. His son looked at him. Jacó, passei tanto tempo achando que você estava morto, meu filho. Jacob said, I thought for so long that you were dead.
A minha esperança de ver você vivo morreu. My hopes of seeing you alive were dead. Mas a minha esperança em Deus não havia morrido, não. But my hopes in God were never dead. E pai abraça o filho abraça o pai. Papai, eu estou aqui. The father hugs his son and the son hugs his father. O Senhor me ensinou os caminhos de Deus. Dear Dad, you taught me the ways of the Father. O Espírito Santo de Deus esteve sobre mim. The Holy Spirit was upon me. Eu confiei no Senhor. I trusted God. Eu coloquei a minha esperança no Senhor. I put my hope in God. E toda fome que acontece na terra, All this hunger that happens ela não me afeta, porque eu sou o varão. does not strike me because I am Eu a sou o servant. varão. Because I am a Como servant. árvore plantada junto às águas. The tree planted near the E water. todo o alimento do mundo está debaixo do controle das minhas And all mãos. food on earth is under the control Pode of vir, God. papai, pode vir, família, porque aqui tem tudo que vocês precisam para viver. And dear Father and whole family, come because I have all the food that you need. Eu não sei o que é que matou a sua esperança, I don't know what it is that killed your hope. mas mais uma vez eu digo, But once again I tell you, faz muito tempo que você está nesse sentimento que não tem futuro. has been much longer that you've been in a place where there is no future. Faz muito tempo que você vem sobrevivendo sem sonhar. For too long you have been surviving without dreams. Faz muito tempo que você desistiu das conquistas que você tinha estabelecido na sua For juventude. too long you have been giving up the achievements that you dreamed when you were young. Deus está dizendo para você hoje: God is telling you here today, basta, enough. chega. That is enough. Está na hora de ressuscitar a esperança. This time to take again your hopes. Está na hora de ressuscitar o futuro. It's time to relive your dreams. Está na hora de ressuscitar os sonhos. Time to relive your future. Simplesmente venha, se aproxime de mim. Chega mais. Come close to me. Come close. Chega mais. Come close to God right now. Vem para perto. Come close right now. Fica comigo, porque eu serei a tua esperança. Stay with God because He will be your Não me deixa, não. Never leave God. Se você deixou o Senhor, volta para Ele. If you have left the Lord, return right now. Se você nunca teve Deus, entrega-te a Ele. Never had God, give yourself to Him. E os teus sonhos serão ressuscitados. Your dreams will be once again alive. O seu futuro será ressuscitado. Your future will be relived. A túnica manchada de sangue será queimada. The tainted blood. O que significa a morte dos teus sonhos será exterminada agora. Everything that represents death E will o be destroyed. Deus de Israel, The God of Israel. o Deus que quer que você confie nele, God that wants you to trust Him. o Deus que quer que você coloque a esperança nele, God who wants you to put your trust in Him. Ele está dizendo a você: He is telling you here não today. interessa a sequidão, It doesn't matter the não drought. interessa a falta de chuva. Doesn't matter the lack of rain. Lança a semente porque ela vai nascer. Cast your seed. because Lança a your fruit will esperança grow. porque ela vai nascer. Put your hope because it will Deixa be Deus tirar você das cinzas. Allow God to take you away from Deixa death. Deus ressuscitar os teus sonhos. Allow God to relive your Entrega-te dreams. ao Senhor. Volta para Deus. O que a Bíblia fala é o seguinte: Deliver yourself to God. This is what the Bible tells us. todos aqueles que te deixam serão envergonhados. Oh, those who leave the Lord will be put to shame. Os que apartam de mim, diz o Senhor. Those who come away from me, says the Lord. Os que me abandonam, diz o Senhor. Those who forsake me, says the Lord. Esses serão envergonhados. These will be put to shame. Mas se você não deixou o Senhor, But if you have not left the Lord, se você não abandonou o Senhor, if you have not abandoned God, a fonte das águas vivas, fountain of the streams, pode falar em nome de you Jesus. can say in the name of Jesus, Sara-me, Senhor. cure me right now, Oh, dear Lord. labassumianda, labasteias, aleluias. Hallelujah and glory to God. Pode falar, cura-me, Senhor. You can say, cure me right now, dear Lord. Sara-me, Senhor. Cure me, dear Lord. Salva-me, Senhor. Save me, dear God. Salva o meu lar, a minha família, Senhor. Save my home and family, dear Eu God. jogo fora a túnica
manchada de sangue, Throw away the tunic stained in blood, para que a minha esperança seja ressuscitada em ti. so that my hope can be relived in you. E deixa Deus agir na sua vida. And allow God to live in your life. Entrega ao Senhor a sua vida. Deliver to Him your life. Entrega ao Senhor o seu coração. Deliver to Him your Não heart. abandona o Senhor, não. Do not leave God. Não se aparta do Senhor, não. Do not grow O away from Senhor é a God. nossa esperança. God is our hope. Esperança para nós tem nome. The hope for us has Paulo name. falava a Timóteo, Paul said to Timothy, segundo o mandado de Deus, according the commandments of God, nosso Senhor our Lord, e do Senhor Jesus Cristo, Lord Jesus Christ, esperança nossa. hope is A nossa esperança tem nome. our hope has a name. Jesus Cristo. Jesus A Christ. nossa esperança está aqui. Our hope is Jesus Cristo. Jesus Christ. Joga fora a túnica manchada de sangue. Throw away the stained blood of Ela não tunics. pode significar a sua morte. Cannot represent your Ela death. não pode significar a morte dos teus sonhos. Cannot represent the death of your Ela dreams. não pode exterminar o seu futuro. Cannot exterminate your Deus future. está dizendo a você, God is telling you here em today. outras palavras, Other words, chega mais, varão. come a little closer, dear brother. Chega mais, varoa. Come a little closer, dear Vem, sister. chega perto de mim, Come close to God. que eu vou fazer reacender a chama da esperança no seu coração. You will light the flame of hope once again in your heart. Os seus sonhos se tornarão Your realidade. dreams will come true. O seu futuro está garantido, Your future is guaranteed porque o seu futuro está na minha mão. because your future is in the hands Deixa eu of God. controlar tudo para você. Allow God to Deixa eu control everything. controlar a sua vida. Allow God to control your Não life. rejeite a aproximação que Deus propõe nessa tarde a você. Do not reject the reconciliation proposed by God this afternoon. Não rejeite o projeto que Deus está colocando diante de Do você. not reject the project that God puts in your life today. Porque senão Otherwise, você será envergonhado. you will be put to shame. Você não será curado. You will not be cured. Você não será perdoado. You will not be forgiven. Mas se você se aproximar, But if you come close, se você servir o Senhor, esperança nossa, if you serve the God who is our hope, pode descansar tranquilo, you can rest easy porque Ele vai estar no controle completo da sua vida. because He will be in complete control of your life. Ele vai restabelecer tudo para você. He will reestablish everything for you. Seu matrimônio, Your matrimony, sua saúde, your health, as suas your finanças, finances, aquela alegria que você já não sente that mais. joy that you no longer feel. Ele vai restaurar a você He will reestablish a esperança true hope que você precisa para viver bem, that you need to live well, a segurança the security que você precisa para viver tranquilo, that you need to live in tranquility, a paz the peace que você precisa para não ser tão enfermo, that you need not to be in o sickness, perdão the forgiveness que você precisa para não estar morrendo de peso na sua that you need consciência. to take away this burden from your Deixa conscience. Deus agir na sua vida. Allow God to work in you. Chega mais. Come a little closer. Vem para Deus Come to God e receba essa esperança and receive this hope dentro do propósito de Deus para a sua vida. within the purpose of Deus te God. abençoe, que Deus te guarde. Allow God to bless you and keep you.